aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de New Super Mario Bros. DS. E é isso aí, galera. Então vamos à fase A do Mundo 6. Here I go, Mario. 77 vidas ainda, hein? Vamos lá. Bom, ele tem leque tudo no bagulho, né? Faz o seguinte, acerta... Calma aí, meu jovem. Você tá loucão? Tá doido? Ninguém? Você vai... Tomou, beleza. Roubem a nuvem do leque tu. E vamos seguir. Na hora que tiver um furacão aqui, ó, esse tornadinho, subam para pegar a primeira moeda da estrela. Agora sai desse bagulho aqui. Pode sair. E desçam aqui na areia movediça. Pode deixar aí. Desce lindamente, Mario. Dois Lectu, cara. Vê se pode. E aqui está a segunda moeda da estrela. Vai, vai. Toma aí. Spikes. Bem, um grato, pega uma moedinha, né? Moedinha sempre é bom. Mario rico. Até umas horas. Beleza. Agora vamos seguir. Ui. Sai, sai, Lectu. Filha da mãe. Tá de brinks, né, filho? Passa um reto aqui, ó, e entra no cano amarelo. Pra pegar a terceira moeda de estrela. Ali, com a piranha piranhuda. Bom, agora, dê um impulsinho aqui, ó. Três Lectu, velho. Pra passar direto, porque se cair ali não tem como voltar. Tem que entrar de novo no cano, né? Deixa eu pegar essa flor de fogo. Porque três Lectus, cara, não é... Não é coisa de brincadeira não, né? Não vai conseguir. Nice, Mario, nice. Beleza, abriu uma casa de cogumelo. E vamos à fase 2 do Mundo 6. Here I go. Fase metade água, metade chão, né? Terra firme, olha lá, que bosta. Agora a água começa a trollar, subir. Subam aqui, galera. E acertem aqui essa plantinha. Faça o caminho aí do Mario Pé de Feijão. Agora aqui é muito importante. Ter calma e rapidez ao mesmo tempo. Temos que apertar o P-Switch e passar por cima dessas interrogações. Vai, Marinho. Beleza, garoto. Tranquilamente, pega a primeira moeda de estrela e desce no rasante. Sai. Tranquilo até aqui, né? Vamos esperar o bagulho subir. Se vocês quiserem entrar nesse cano, tem um bônus lá com muitas moedas, mas eu não vou entrar porque não tem nada, não tem moeda de estrela. E o bônus é meio grande, cara. Então é meio chato. Pega lá a segunda moeda de estrela. Beleza, vamos seguir. Boa, entra no caninho aqui. Jogue o Mario. Uau. O Mario fica feliz, né, de ser jogado pelo cano. Vamos lá, em busca da terceira moeda. É. Se você não tiver uma flor de fogo, tente pegar ali, ó. Naquele quadradinho especial. Pra você se livrar desses spikes. Pode vir. Pode vir, meus irmãos. Terceira moeda de estrela. Ainda bem que eu soltei fogo, né? Senão eu ia tomar dano ali e já era, né? É. Morreu, morreu tudo. Beleza. As três moedas e agora vamos para o final da fase. Ui! Aê, Mario.
muito nice, garoto. 78 vidas. Saiu da 77, hein? E vamos agora à Fortaleza do Mundo 6. Vocês podem perceber, lá embaixo tem duas fortalezas, né? Então, primeira fortaleza do Mundo 6. Here I go. E vamos que vamos. Ui. A trolação desses negócios. Esse negócio é muito troll, velho. Passar rápido no bagulho, com calma, né? Rápido e com calma, né? Como é possível isso? Não sei. Mas tente aí. Tranquilo. Vamos lá. Ah, que bosta que eu fiz. É, vou ter que voltar aqui. Eu vou morrer. Eu vou me matar. Fiz no beira. Beleza. Passei ali direto. Que droga. De novo, Mario. Deixa eu já pegar florzinha de fogo. Ah, vai cair lá em cima. Puta merda. Caramba. Ajudar, né? Beleza, já consigo outra aqui. Eita, a voz falhou. Que negócio é esse? Sai! Nossa, me desesperei agora. Bom, vamos agora pegar a moeda, hein? E abaixa primeiro, né? Pra não ter o perigo. Peguei a primeira moeda de estrela. Esse negócio é rápido, então vai! Beleza, Mario. Estamos indo bem. Ó o Draizão. Pise na cabeça dele pra pegar aqui uma florzinha de fogo, se você não tiver. Se você tiver tomado dano aí. Ah, ferrou. Consegui, cara. Beleza, aqui também tem outra moedas e florzinha de fogo também. Vou pegar. Dá um pontinho, né? Sempre bom aí. Aqui, galera, ó, subam rapidamente. Vai, garoto, vai, garoto, vai, garoto, vai, garoto, vai, garoto, vai. Ui. Ah, beleza. Já pulo aqui. Mas não assim, né? Não assim, tá? Pega a segunda moeda de estrela e bora. Bom, a terceira moeda de estrela seria mais fácil se você tivesse com o Mini Mutron. Se você não tiver, faça esse procedimento, que é um pouco mais chato. Acabei de errar. Um pouco mais chato, mas... tenta aí. Ui. Ah, beleza. Mario... Mario Alá, Prince of Persia. Beleza. Aqui esperem os espinhos. Pega a moeda, vem pro centro e abaixa. Beleza. Terceira moeda de estrela. Agora sim podemos passar a fortaleza. Sai, Dry. Vamos lá. Vem aqui, ó. Bichosa! Passa na boca. Vai tomar outro. Errei. Tomou. Falou, meu irmão. Yes. Yes. Vai fugir, né, covarde? Covarde! E ele vai para a segunda fortaleza. Yes. Não. Então vamos abrir aqui os caminhos. Nesse mundo vocês perceberam que não tem muito caminho não. Secreto pra fazer. Beleza. E no próximo vídeo nós iremos à fase 3 do mundo 6. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa seu like se eu gostei aí embaixo do vídeo, clicando no joinha pra ajudar a fortalecer a série. Beleza? Também não deixe de curtir a página Bruno Broly, que tá aí na descrição, e também a página da World Games. Belezinha, galera? Tudo que você quiser deixar de sugestão pra gente bater um papo, sei lá, vai lá na página Bruno Broly e vamos, ó, se inteirar aí, belezinha? As atualizações também estão sendo postadas lá.
Não deixe também de deixar o seu comentário, que é muito importante. Quero saber o feedback e tudo que vocês estão achando. Deixe o seu comentário e é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e... tchau. Tchau. Tchau, Mário. Você tá num lugar meio verde aí, né? Embaixo de você. É. Tchau.